Oi pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu vou fazer uma slime com 2 ingredientes, tá? Então vamos lá. Detergente de lavar roupa, corante e cola. Espuma de barbear e hidratante. E agora, gente, eu vou deixar vocês aqui. Eu vou pegar o potinho, tá? Vamos mexer slime. Um prato e uma colher. Então, gente, agora a gente vai acrescentar a cola. Vou acrescentar a cola. Pera, gente, que eu vou fazer o seguinte. Vou tirar essa cola aqui. Assim. Eu vou deixar ela. Eu vou acrescentar um pouquinho de cola. E daí, vou aplicar o hidratante e a espuma. Agora a gente vai mesclar. Agora um pouquinho de corante. Eu vou colocar, quando eu termino, eu vou colocar só um pouquinho. Pera, não muito. Só vou colocar um pouquinho de coisa. E a gente vai misturar, tá? Um pouquinho a gente vai misturar até quando ficar o color. Até ficar o color, tá? Ó, gente, já está. Agora a gente vai acrescentar, né? O que você tem que acrescentar, né? Ui. Bem pouquinho, não tanto. E você vai misturar até formar a consistência do slime, tá, gente? Tá formando a consistência do slime. Tá formando. Ó, gente, eu já coloquei bastante. E, tipo, com o tempo vai tirando, ó. Você vai misturando pra ficar a consistência do slime. Veja. Já tá ficando. Parece que vai dar errado, mas vai dar certo, tá? E eu vou mostrar a minha slime. Ó, gente, depois o teu slime vai ficar assim, ó. Ó, vai ficar assim a tua slime. Vai ficar assim, não vai ficar grudento, ó. Vai ficar meio escurinho. Mas pelo menos vai ficar gostoso de pegar, né? Vai ficar meio escurinho. Mas ela vai fazer bastante clique se você colocar hidratante. Então eu vou guardar essa daqui. E você tem que ter um potinho pra guardar sua slime, né, gente? Ó, a minha slime já tá desgrudando aqui, ó. E quando desgrudar, né, você tem que começar a pegar a tua slime pra ver como é que ela tá. A minha slime tá quase. Aí tá quase, ó. Ela não tá mais. Eu vou só colocar um pouquinho, ó. Você coloca muito pouquinho mesmo de detergente de lavar roupa, tá? Ó, gente, agora vou agregar bem um pouquinho, ó. E eu vou misturar. É difícil com a consistência.
Ó, quando fica assim, mais ou menos, é porque já tá dando certo. Aí você já vai pegando ele. Vamos acreditar. Só mais um pouquinho, ó, bem pouquinho. Ó, já coloquei demais. Só pra que ele fique mais bom, gente. Parece que vai dar errado, mas vai dar certo, tá? Você colocou, daí ele vai se separar todo. Mas você vai ver que com o tempo você vai misturando, ele vai se grudando outra vez, ó, gente. O slime já está, mas agora a gente tem que pegar esses sobres que ficaram aqui, né? Ó, gente, agora eu vou misturar ele um pouco com a mão, ó, pra ver como é que ele tá. Ui, gente, eu derrubei vocês, tá? Ó, gente, ele já tá bom, ó. Já tá bom de pegar. Eu vou tirar e já volto. Ó, gente, o meu slime. Daí ele vai ficar assim, ó. Meio grudento, né? Mas eu já volto. Você vai precisar de um pouquinho de óleo. Óleo de cozinha. Você vai acrescentar um no slime ou na tua mão, né? Ó, gente, já coloquei gotinha e você vai misturando. Você pode misturar com a tua mão, né? Você pode misturar com a tua mão. Você vai misturando assim, ó. Você vai tocando nele e vai vendo que com o tempo ele vai ficando bom, ó, gente. Tá vendo? Esse slime tá muito grudento, então você vai colocar, tipo, você fala, Andréia, se o meu não deu certo, você tem que ver a marca do seu, você tem que ver a marca, tipo, não pode ser cola pra madeira, tá? Com cola pra madeira não dá certo, tá, gente? Ó, não dá certo. Você vai pegar bem pouquinho na tua mão. Ó, já grudei muito, ó, gente. E vai estar aqui e você vai tocando no slime pra ver como é que fica. Ó, gente, seu slime vai ficando bom. E então, ó, se você gostou do vídeo, ó, se o teu só dá pra colocar em um prato, e se, tipo, se você deixar ele guardado e falar, André, o meu tá líquido, o meu ficou líquido. Você coloca num pratinho, coloca mais disso e daí ele vai ficar bom outra vez. Mas daí ele vai ficar grudento outra vez, né? Porque ele vai ficar grudento outra vez. Porque quando ele fica líquido, ele fica grudento. Daí você vai colocar, quando o teu slime já vai estar bom outra vez, você vai colocar mais um pouquinho de óleo de cozinha. Ó, gente, eu vou colocando até meu slime, ó. Você vai colocando até o teu slime ficar bom. Quando o teu slime ficar bom, você vai você vai pegar ele um pouco. Você vai pegar ele. E se você vê que ele já tá bom desse jeito, você pode guardar em qualquer potinho. Olha a diferença desse slime com o slime que eu já tenho desde ayer. Ó, o desde ayer não tá grudando, então você vai ter que esperar um dia, né? Até ele parar de grudar. Ó, gente, ele tá mais escurinho. Olha esse. Olha, ó. Olha o escuro. Olha o claro que tá esse e olha o escuro que tá esse. Parece que tá o mesmo, né? Mas não, esse daqui tá mais escuro. Olha, tá vendo? E ele tá bom de pegar. Ele não tá pegando, ó. Tá vendo? Ele não pega nada. Ó, ele faz clique. Ele faz tudo. Vou guardar aqui, não pode. E esse é um pouco mais
Ó, ele não tá pegando muito agora, ó. Mas antes sim que ele pegava bastante. Esse slime, ó, esse slime aqui, ele era bem pequenininho. Mas aí eu fiz outro slime. Daí eu juntei e ele ficou assim, ó. No princípio fica um pouquinho grudento, mas no final fica bom, tá? Precisa ficar um pouco grudento. Esse daqui eu tenho faz, né, 5 minutinhos. Então, se você gostou do vídeo, tchau, tchau!